Eu já fui menino velho do buchão igual a tu aí, sabia? Mas não tive a sorte das crianças de hoje, não. Tu aí que tá assistindo é um abençoado, macho. Tu chegou bem na vez da parceria com a Gessa e a Ambiental Ceará. Pense numa empresa que quer bem dizer uma mãezona. E eu vou explicar por quê. Roda a vinheta. Diz aí, meu povo! Hoje vamos falar com essa bichinhazinha espelicute aqui, a Clarinha. Ô, tio Falcão, me diz uma coisa. Como é esse negócio de empresa mãezona? Ela vai embalar a minha rede? Vai fazer a minha tapioca? Não, Clarinha, minha filha. Você, aliás, você não. Seu pai ou sua mãe não vão ter que fazer nada. Nem telefonar, nem mandar zap zap, muito menos sinal de fumaça. A equipe da Ambiental Ceará vai na sua porta, analisa, explica tudo, tintim por tintim, e daí é só seguir as instruções para se conectar à rede de esgoto e pronto. A empresa chega junto, marca a data para o serviço, abre calçada, instala os canos, fecha tudo. Se você foi criança mimada, vai se lembrar da infância. Se não foi, pode se acostumando que a Ambiental Ceará vai mimar você mais do que filho criado por vó.